conflito entre Palestina e Israel ha matado una ema besi krihun tolu. Há um conflito que acontece entre Israel e Hamas, valoram danen número MNB mate entre parte rua muito crijun rua atsualo. Autoridade de saúde palestina relata, cidadão palestina nebe mate e combate a muito crijun ida atus lima hitu no resin rua, no cane liu rijun hitu resin. E a parte selo que tuir dado sus Ministério de Saúde Israel, cidadão Israel mate aumenta barrihun ida a tustolo no quase ema rihun tolo resin ganek. Nadal ne conflito continua aumenta macas, afuin Hamas nebe controla espaço Gaza, tiro de rocket rihun barrihun contra Israel e ataque bot. Enquanto Israel mos halo contra ataque aero ho tensão nebe macas.